aqui para fazer a troca do comando de válvula. O comando desgastou o camis aqui em cima. Vou ver se consigo mostrar aqui. Desgastou bem o camis dele aqui, ó. Batendo muita válvula, né? E falhando o quarto cilindro. Eu removo, faço a remoção do comando de válvula aqui, usando essa ferramenta aqui, ó. A gente não precisa retirar a gaiola. O pessoal que não tem a ferramenta acaba retirando a gaiola. Eu faço, vai abaixando os balancinhos, né? Os balancinhos, abaixa ele, ó. Olha o estado do balancinho do quarto cilindro aí, ó. Abaixo e retiro ele sem tirar comando, sem tirar a gaiola, sem tirar o cabeçote do lugar. Vou tirar o comando de válvula fora aí. Comando fora, vamos substituir o outro. Esse carro aqui usa a letra J no comando. Cada carro tem a sua especificação de letra. Ela tá aqui meio ruim de ver porque tá refletindo aí. Mas é a letra J do comando de válvula. Celtinha 2007 aí.